Vai. Segura o pé dele. Lança a tua cabeça. Segura o pezinho dele aí que vai. Segura o pé e rasta. Vai. Isso. Vai. Boa. Vai saindo. Tira o pé daí. Vai. Vai, joga ele. Corre o corpo. Boa, Cleide. Vai. Ele ainda é pequeno, né, velho? Até no peso dele, bom, é pequeno, né? Até no peso dele, não tá muito não. Vai, começa a soltar essa mão. Aí puxa pro triângulo aí, pai. Ô, triângulo, vai. Boa! Isso! Puxa a cabeça, porra! Raspa! Bora, Clay, aí! Boa! Vamos, Clay! Vai! Bora esse ombro aí! Vai encaminhando! Aquela raspadinha, né, Clay? Tirando a calça, não é? Empurra o rosto dele! Boa, Cleizinho! O joelho tá engolido! A mão no rosto! Tá boa pra caralho! Isso! Vai! Fecha triângulo! Vai pro triângulo, Clay! Pode quadril! Vai fugindo do quadril! Boa! Vai fugindo do quadril! Tira o joelho e bola em pode quadril! Vamos lá, raspa ele aí! Vai fugindo do quadril! É 5 minutos, não é?
pouquinho. Puxa a cabeça, puxa a cabeça, Clay. Não é 5 minutos? Não é 5 minutos? Puxa a cabeça, Clay, puxa a cabeça. Amanda, quanto tempo é? Vai. Já foi 5:25. Vai fugir no quadril. Vai fugir no quadril agora. Vai fugir no quadril um pouco. Vai pelo joelho, vai pelo joelho. Tá quase. Boa, Cleidinho, fecha. Tu pega a cabeça, porra. Fecha a cabeça. Raspa ele pra trás, raspa ele pra trás. Vai pra ti. Dá barrigada, dá barrigada. Dá barrigada e raspa ele pra cá. Segura a perna, ele dá barrigada. Segura na perna e raspa ele pra cá, Clay. Tá acabando, 2 minutos. Segura aí, acabou! Ele tava pegando a boa! Fez a final, levou a de ouro pra nós. Tá bom. Pior é isso, pior absoluto. Agora é pra ele ou outro. É mesmo? Absoluto de azul? Para, velho. Nossa, nos veremos lá, nos encontraremos lá. Quanto eu peso? Hã? 1,98. Eu quase estava nesse peso aí. Cheguei aqui pesando 4 a mais do meu peso. Aí eu não estava no seu peso. Aí antes sim, eu fui medir de novo e estava. Boa!